Foi aprovado na Câmara um projeto de lei criando o Dia dos Ostomizados, a data todo dia 21 de setembro. Orientação, informação e divulgação sobre a pessoa ostomizada devem marcar a data. A pessoa ostomizada é aquela que precisou passar por uma cirurgia para fazer no corpo uma abertura, um caminho alternativo de comunicação com o meio exterior. Isso é feito por meio dessas bolsas coletoras. Em Marília, 12 anos, existe a Associação dos Ostomizados de Marília e Região, que oferece um suporte a esses pacientes. A associação ela já existe há 12 anos e tem como objetivo principal, né, proporcionar assistência e o apoio com a pessoa com ostomia, não só na cidade de Marília, para toda a nossa região, né, do que é administrada pelo DRS6, que são mais 62 municípios. Os pacientes ostomizados têm direito a essa bolsa, que é fornecida pelo Estado e distribuída pelo município. O paciente precisa fazer a troca da bolsa, em média, a cada 3 dias. De acordo com o presidente da associação, esse projeto aprovado, criando o Dia dos Ostomizados, vai possibilitar levar mais conhecimento à sociedade. Nós fizemos esse pedido para o vereador Danilo da Saúde, né, que apresentou esse projeto de lei na Câmara Municipal do dia 21 de setembro como sendo o Dia Municipal da Pessoa com Ostomia. O nosso objetivo não é que essa data seja uma data assim, de comemoração, né? O objetivo é que a gente tenha no dia 21 de setembro um objetivo a mais, um motivo a mais para a gente discutir esse tema, discutir essa pauta, não só para a comunidade, né, mas para a classe médica, para os gestores, para os próprios ostomizados e difundir, né, essa deficiência que é pouco conhecida não só em Marília como no Brasil todo. Só em Marília, a estimativa é de quase 200 pessoas ostomizadas. Pacientes como a dona Dercy e como a Conceição, que precisam receber informações e cuidados para viverem com qualidade, de forma independente e participativa. Eu tive um câncer de bexiga e precisou ser retirado todo. Então, hoje eu uso a bolsa de ouro. Mas a gente vai levando uma vida mais ou menos, né? Entre aspas, mas a gente vai se adaptando. No começo é mais complicado, mas depois a gente vai sim se adaptando e fica mais fácil. Essa lei, essa busca para melhores informações, principalmente quando se sai de um hospital, a gente sai bem debilitada, bem fragilizada. Então tudo isso, buscando, a gente tendo esse respaldo, é muito mais fácil. Eu acredito que vai melhorando cada dia mais, principalmente se a gente tem, né, à frente pessoas empenhadas a desenvolver esse trabalho e buscar a melhoria para nós, ostomizados. A adaptação não é fácil. Não adianta eu falar aqui que é fácil, porque não é. Depois de uns 2 meses, assim, que eu fui acordando um pouquinho. Eu estou ostomizada, pronto, tenho que me acostumar com a minha situação, com a minha condição agora, né? Até quando eu não sei. Eu sei que eu tenho reversão, mas eu não sei até quando. O tratamento está sendo feito. Isso eu estou fazendo a minha parte, os médicos estão fazendo a parte deles. Enquanto isso, eu sou uma ostomizada e eu preciso viver socialmente, né? O paciente precisa muito desse apoio. E quanto mais informação tiver na sociedade com relação à ostomia, melhor ainda.